Boa noite a todos que estão aqui. Sejam todos muito bem-vindos. Quem está chegando em casa também seja muito bem-vindo. Quem está vindo? A Marisa está chegando, muito bem-vinda, boa noite. E nós vamos dando as boas-vindas para Ana Amélia, seja bem-vinda. E quem for assistir depois, quem for assistir agora, quem assistirá outros dias, né? Todos serão muito bem-vindos. A Regina também está chegando. E nós estamos aqui, que o Patrick está colocando a nossa agenda semanal de atividades, né? Da Sociedade Espírita Fonte Viva. Lá na segunda, a gente tem às 20 horas a Oficina dos Sentimentos, que o Godoy que faz. É muito interessante, né? Com os livros da irmã, se do Vanderlei. Depois, na terça-feira, a gente tem a reunião mediúnica que é fechada. Na quarta, às 19h, o atendimento fraterno. Aí pode agendar pelo link. Depois, às 20 horas, é a palestra, né? A evangelização das crianças. No domingo, às 18h30, né, tem um estudo online do Livro dos Espíritos, que é comigo. Na terça-feira, às 18 horas, online, é o Evangelho no Lar, com Patrick, a Ana Amélia e a Roseli. Muito bom também. Na quinta-feira, às 20 horas, online, tem o estudo, o ESD, né, o estudo da doutrina espírita. Numa quinta, e na outra quinta, comigo e com o Patrick, é o Joana de Ângeles, do livro novo Luz nas Trevas. É muito interessante também. Então, gente, nós vamos deixar aqui as atividades, né, do Fonte Viva. Quem quiser acompanhar, quem quiser conhecer, tem muitas pessoas aqui que vieram, que não conhecem a doutrina, e é uma oportunidade, né, da gente conhecer. E nós vamos dando as boas-vindas também para Ana Paula, que está chegando, para Adriana. E a Ana Paula está falando que está sem som. Tá vendo? Adriana, bem-vinda. Então, o pessoal que está em casa vai dando toque para nós, né? Que se está sem som, se está tudo certo, vocês vão dando um retorno para nós, vocês de casa, viu, amigos? Se está tudo certinho. Seja bem-vindo, Maria. E já já nós vamos fazer a nossa prece. A Cidinha, nossa trabalhadora, bem-vinda. Aqui o som já normalizou, então, graças a Deus, está tudo certo. Coisas online, né, amigos? Então, nós vamos fazer a nossa prece. Todo mundo pode fechar os olhos, os que estão aqui, os que estão em casa, sendo envolvidos pelo anjo da guarda, esse espírito amigo que, como um pai, fica perto de nós em encarnações passadas, nessa e talvez em futuras. Esse amigo querido que está sempre conosco, nos abençoando, nos ajudando no nosso dia a dia. E assim, sentindo-nos abraçados por ele, pela equipe espiritual do Fonte Viva, nós dizemos: Pai nosso que está nos céus, santificado seja o Senhor, teu santo e bendito nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje sempre. Perdoa, Pai, as nossas dívidas, ensina-nos a perdoar os nossos devedores e não nos deixe cairmos em tentações, mas livra-nos de todo mal. Que assim seja. Pedimos à espiritualidade da casa que abra nossa mente, nosso coração, para o aprendizado dessa noite. E hoje a gente tem a alegria de receber aqui o nosso amigo Dionísio, muito querido da nossa casa. Seja muito bem-vindo, Dionísio, Eva, que está aqui também, muito bem-vindos. E eu passo a palavra para ele, ok?
Posso tirar mais? Boa noite para todos. Eu vou pedir a licença à Ana e à espiritualidade para a gente tirar a máscara, que fica um pouco mais audível. É com muito carinho que nós aceitamos o convite de estar novamente nesta casa e sempre recebendo muito mais do que damos. O tema que a Ana nos solicitou foi Jesus e o planejamento reencarnatório. O tema, ele é de alta informação para as nossas vidas. Principalmente porque se nós avaliarmos que tudo na vida tem um planejamento. Nada ocorre ao acaso. Nada tem uma ligação fortuita para que a gente possa dizer que a realidade das situações foram agregadas por um campo celular ou por uma vontade de Deus. Nas nossas vidas passadas, nós viemos acumulando algumas informações que às vezes é até difícil de tirá-la. Principalmente quando foi nos colocado desde a infância que a criança, quando nascia, ela, naquele momento que ela dava o primeiro choro, ali a alma penetrava aquele corpo. E se é aquele momento do nascimento do corpo, também a inserção da alma, nós começávamos a imaginar que a caminhada ali estava definido o ponto de partida. Mas ao longo do tempo, nós estamos vendo que o ponto de partida é muito maior. O planejamento reencarnatório de nossas vidas não é simplesmente um campo corporal. Avaliando-nos no capítulo do livro Caminho da Luz, onde Emmanuel traz a descrição bem clara de que Jesus, como governador da Terra, ele trouxe sob a tutela de Deus a oportunidade de criar o nosso planeta, quando ele recebeu em suas mãos augustas parte da nebulosa solar para a criação do nosso plano. Lógico que Jesus convidou para que fazer com ele esse grande projeto vários espíritos tutelares, vários espíritos de grande sabedoria que forma a pléiade de espíritos evoluídos. Naquele momento inicial, onde começou a dizer que nós entendemos que é o caos, quando começou a agregar a formação da própria matéria, e isso nos arremete ao livro de Gênesis, no Antigo Testamento, quando disse no primeiro momento que Deus disse: faça-se a luz, e a luz se fez. Quando nós encontramos pontos que dizem que Deus conseguiu separar a porção água da porção terra, ele criou o ser mineral, ele criou o ser vegetal, ele criou o animal, até chegar no homem, quando ele teve a sua criação maior. E dizem que aquele momento do sexto dia, ele viu que a obra estava boa, né? E dizem aí que ele descansou no sétimo, coisas que não é possível. Porque o momento em que Deus descansa ou deixa de pensar, o nosso universo poderia virar um caos. Então nós aproveitamos muito disso para descansar no domingo, né? Porque se chamarmos para executar um trabalho, falamos, mas até Deus descansou, não é possível que hoje... Então são coisas que nós vamos avaliar, que o planejamento reencarnatório, ele começa aí. E Emmanuel deixa bem claro que Jesus, quando viu que o plano físico estava plenamente próspero para acatar as primeiras almas dos homens, ele trouxe o princípio inteligente que somos nós, colocando sob o seio tépido do oceano, na camada de protoplasma. E ali nos indicou o que deveria ser feito para o processo evolutivo. Depositou-nos na camada de protoplasma e falou assim: vá,
crescei. E nós viemos modificando essa caminhada, saindo de todos os momentos do mineral, do vegetal, saímos dos processos da água, encontramos nas questões da terra para a movimentação e viemos crescendo, até chegarmos na condição do ser praticamente hominal, que seria o ponto final da questão dos macacos, onde nós tivemos a nossa último ponto de evolução. E André Luiz deixa bem claro nesse ponto aí, no livro Evolução em Dois Mundos, de que o elo perdido, em que nós falamos assim, mas quando nós éramos macacos ou símios e passamos a ser homens? Né? Esse elo perdido, André Luiz deixa bem claro no livro Evolução em Dois Mundos, que foi o último momento que nós saímos do estágio animal para entrar no estágio hominal, trabalhando a questão do nosso órgão fonador, aprendendo a falar no campo da espiritualidade, para que pudéssemos reencarnar já como os primeiros homens habitando o nosso planeta. Então, nós notamos que a evolução nossa, quando nós adquirimos a razão, ela saiu do primeiro momento da evolução guiada, vigiada, para uma evolução amparada. Por que amparada? Porque nós fomos colocados à questão do livre-arbítrio. A partir do momento que nós passamos a ter a razão ou o pensamento contínuo, porque até então os símios não tinham pensamento contínuo, como todos os animais não o possuem, apenas o ser humano, ele simplesmente passou a ter uma evolução amparada pela espiritualidade, mas as decisões são nossas. E isso nos faz relembrar que nesse processo evolutivo, existe, conta-se uma história que nós não vamos falar ela toda, mas só para relembrar aqui o objetivo, de que Kardec, né, ele sonhou em determinado momento, junto com ele fazendo os primeiros pontos do Livro dos Espíritos, e numa noite ele, adentrando o seu lar, ele encontrou-se descansando, e quando ele desdobrou-se, ele simplesmente foi amparado por os companheiros da espiritualidade, levando ele a uma região sombria. Nessa região sombria, que ele ouvia gemidos e grandes dificuldades das almas, ele perguntou quem estava ali, naquele espaço de local, perguntando se ali estavam os crucificadores de Jesus. Né? E os espíritos angélicos dizem para ele, não, essas pessoas estão muito diferentes, eles não sabiam o que estavam realizando. E foi, então, aqui devem estar, então, os romanos, que dominavam a época e que perseguiam os cristãos. E ele diz também, não, Kardec, esses espíritos também tinham a ignorância, não eram punidos pelo que fizeram da forma que se imagina. Então ele começa a perguntar de cada um que está ali, se estariam os grandes generais, Calígula, né, que houve muito assombro dentro das condições normais da sua existência, e cada um que ele perguntava, disseram não. Até o momento que o anjo respondeu para ele, aqui encontra-se todas as pessoas que são pessoas de bem e que acostumaram a viver somente na questão da passividade. E aí ele acorda de chofre e no dia imediato, na reunião, ele faz a pergunta aos espíritos que está a pergunta 642. E ele já indaga aos espíritos se essa pessoa que somos nós basta apenas não fazer o mal. E a resposta dos espíritos é bem clara, que não, não é isto. Nós temos que sair e realizar, ter atividade, ter postura. Porque às vezes nós estamos aí achando que nós não fazemos o mal, estamos muito bem no processo reencarnatório, e a gente avalia que talvez a nossa caminhada esteja em decaída. Porque no próprio dos Espíritos tem a indagação
de que por que, que o mal sobrepõe ao bem. E a resposta dos Espíritos é bem clara, dizendo que é pela indiferença dos bons. Por que, que nós estamos relembrando tudo isso? Para falar que planejamento reencarnatório, ele é algo que é delineado, planificado pela espiritualidade. Nós nascemos na família que devemos nascer, nós estamos com as pessoas que temos que estar, nós nascemos no país, na cidade, que é designado pelos nossos objetivos. Apesar de muitas vezes acharmos que não, e por esta rebeldia, muitas vezes nós buscamos pontos de divergência e criamos problemas para nós mesmos, a espiritualidade deixa bem claro que planejamento é aquele momento em que você, na média dos espíritos que reencarnam, tirando aqui os espíritos luminares que nascem com missão, que a reencarnação se torna diferente, o planejamento é diferente, mas colocando na média, nós vamos ver que todos nós temos uma planificação bem parecida. Ou seja, apresentamos na espiritualidade um projeto. De acordo com aquilo que nós fizemos, quais são os impactos de nossas vidas passadas e o que, que representa as nossas maiores tendências e dificuldades. Apresentando isso por escrito, existe um departamento que vai avaliar esse projeto. Esse projeto não é feito individual. Ele avalia um grupo de espíritos onde vão ser sabatinados, onde eles vão ser treinados, onde eles vão apresentar provas para ver se passam, para que possam descer para o processo reencarnatório. Não utilizando desse recurso quando nós não somos aprovados, diz no Manuel Filomeno de Miranda, no livro Temas da Vida e da Morte, que esses espíritos que não passam nos seus projetos, eles vão novamente para os treinamentos mais intensificados para saber se ele está vinculado à grande proposta. Principalmente porque, estando no plano espiritual, nós simplesmente achamos que damos conta e pedimos condições reencarnatórias que são altamente impossíveis de alcançar. Pedimos condições reencarnatórias das quais são coisas simples, mas com as nossas tendências instintivas do passado, torna-se difícil realizar. Aqui cabe uma lembrança, no capítulo 12 do livro Missionários da Luz, quando fala de novas perspectivas, existe um caso de uma companheira chamada Anacleta. Anacleta, pela narrativa de André Luiz, o instrutor diz que ela é um amor de pessoa. Ela é uma alma da mais pura e tenra paciência e capacidade que tinha no plano da qual eles estavam transitando. E ela tinha solicitado o seu processo reencarnatório. E ele, André Luiz, pergunta, quanto tempo tem que ela solicitou esse projeto de descer à Terra? E a resposta era de 30 anos. 30 anos designando o projeto para que pudesse realizar a sua tarefa. E aí o companheiro espiritual diz para André Luiz, ela pediu alguns pontos de dificuldades. Ela pediu o primeiro passo, a feiura. Feiura é prova, gente. Né? Como a beleza também é prova. Então nós estamos dos dois lados. Mas por que, que ela pediu a feiura para nascer? Porque as dificuldades reencarnatórias do passado, a beleza tinha sido um fator de queda. Ela tinha 5 filhos, dos quais ela não orientou adequadamente. E no projeto reencarnatório, ela desceria à Terra, abrigaria os 5 filhos que ela, de alguma forma, desvirtuou. E esse desvirtuamento, nós chamamos atenção,
não é simplesmente a pessoa que leva alguém ao caos. Muitas vezes, e a das maiores dificuldades que nós temos, é o erro por amor. Nós olhamos sempre a tendência dos nossos filhos e achamos que o amor é que há de direcionar. Muitas das vezes, o amor ele é a base, mas a razão ela impera, porque quando nós olhamos a uma criança e falamos assim, olha, ele tem 2 anos, ele não sabe o que faz. Nós estamos olhando para um corpo e esquecemos que ali existe uma alma velha, antiga, com erros, defeitos e tendências. Né? Diz Lísias no livro Nosso Lar que nós todos temos que lavar no tanque da reencarnação o fato sujo que criamos de nossas vidas passadas. E nesse contexto é que a Anacleta pede então para renascer com os filhos. Além dela nascer com a dificuldade da beleza, além dela nascer com a dificuldade da pobreza, ela traria 4 filhos que nasceriam todos eles paraplégicos. Dos 4 filhos paraplégicos, ela teria 1 filha que teria uma capacidade restrita, mas seria um ponto de equilíbrio e o auxílio para que ela pudesse desenvolver o seu projeto reencarnatório. Então nós vamos avaliar que quando nós chegamos no plano físico, depois de encontrar no mesmo momento quando os nossos pais primeiro nos aceitam, porque ninguém nasce sem pai, os pais têm que estar de acordo com a necessidade desse projeto. É alguém que você apresenta e diz assim, vamos juntos, eu preciso de você, você me ajuda. E muitas vezes nós dissemos aí, e ouvimos muitas pessoas dizendo, eu não pedi para nascer. Realmente não pediu, implorou, solicitou, ajoelhou, chorou, para que o projeto pudesse ser acatado pela própria espiritualidade. E Anacleta, então, renasce com seus 4 filhos paraplégicos, a sua filha com deficiência mental, mas era o seu ponto de apoio. E aí nós vamos ver que é uma reencarnação difícil. Depende do ângulo que você tem, depende de como você se posta. Porque ela falou assim, de tudo que eu fiz, de tudo que eu preciso, eu tenho que passar por esses fatos. E aí nós vamos ver que em todo o planejamento, quando nós encontramos nossos pais, o Manuel Filomeno de Miranda, ele nos diz que primeiro temos que trazer e encontrar pais com uma carga genética capacitada para que o nosso corpo atinja a possibilidade de cumprir a nossa tarefa. Não é por um acaso simplesmente de um pai dar um espermatozoide juntando com o óvulo da mãe e assim você desenvolve a sua condição das células e o seu corpo está formado. Não. Primeiramente, quando nós vamos observar que encontramos os pais com a carga genética da qual nós podemos utilizar para a formação do nosso corpo, e aqui nós lembramos que apenas um livro narra de uma pessoa que encontrou a mãe e a carga genética não estava adequadamente ao processo reencarnatório, ele deu uma equilibrada corporal, ajudou na estrutura genética, modificando as condições fisiológicas para que ele pudesse renascer. Mas aí nós estamos falando de Francisco de Assis. Ao encontrar com sua mãe, né, com seu pai Pedro Bernardone, eles tinham uma carga genética inferior às capacidades físicas e espirituais ao qual ele teria que executar. Então ele deu uma ajustada. Como nós não temos talvez tanta capacidade, Manuel Filomeno de Miranda nos diz que nós, encontrando os pais, nós esperamos que os pais tenham seu momento de relacionamento. E como André Luiz fala que a reencarnação se dá pelo menos 15 minutos após o ato de liberação do próprio espermatozoide, então nesse contexto, o espírito ele sintoniza com a carga vibratória
da cabeça e do espermatozoide da qual mais se vincula a ele. E ali a carga vibratória do espermatozoide, onde está descrito as dificuldades, as tendências negativas e a própria má formação do corpo, ele induz esse espermatozoide a chegar mais rápido no óvulo, fecundando e ali desenvolvendo o seu processo genético com as dificuldades que ele tem que ter no futuro. Isso nos faz relembrar também do próprio livro Missionários da Luz, quando vamos falar da reencarnação de Segismundo, quando ele, planificando a sua reencarnação, e o seu pai, apesar de aceitar ser o seu pai no plano espiritual, estando encarnado, ele simplesmente ignorava, não queria ser pai, porque Segismundo tinha sido o assassino dele na vida anterior, matando aquele espírito para ficar com a esposa. E no outro momento, o pai assassinado, que seria ali naquele momento seu pai futuro, a ex-esposa, que era o grande amor de sua vida, seria a sua mãe, e ele precisava que o pai o acatasse. E como o pai de Segismundo não queria ser pai novamente, porque ele sentia o trânsito do próprio Segismundo no ambiente de sua casa, e ele sabia que tinha alguém que ele não sintonizava bem, se vamos olhar, é uma lógica você perceber que o seu inimigo, quem matou você numa vida anterior, ronda-te espiritualmente e a carga vibratória é real. Então a narrativa fala que houve uma intercessão levando o pai para que pudesse falar: olha, você aceitou o projeto, você precisa acatar. E ele relembra e modifica a sua estrutura. E o interessante é que na narrativa do livro diz bem claro que o pai, por não querer ter mais filhos, pelo pensamento negativo, ele insensibilizava e tornava as células espermáticas estéreis. Então nós temos que ver como que a ação mental ocupa a ação do nosso próprio corpo. Nesse contexto, nós vamos lembrar que, ao nascer, depois de toda essa planificação, as nossas tendências instintivas, e nos diz Manuel Flamengo Miranda, que elas são realçadas, muito realçadas. Porque imaginemos nós quando vamos nascer com um filho e de repente a mãe fala assim: ah, mas o meu sonho é ter uma filha. Essa tendência do não querer, mesmo que seja não expresso de uma forma negativa, também atinge psicologicamente o ser que está renascendo. E aí que nós vamos observar que a ausência dos pais, quando a gente fala da nossa relação de contato, está no nosso planejamento. Esse planejamento que é feito de acordo com todas as nossas reais necessidades psíquicas. E muitas das vezes nós criamos as dificuldades e relevamos esse contexto para quedas. Por que a gente fala para queda? Porque nós talvez não estejamos, nós não aceitamos muitas vezes a cor da nossa pele, o nosso cabelo, os nossos olhos. Se nós nascemos com uma dificuldade de um nariz torto, a primeira coisa é eu juntar dinheiro porque eu quero fazer uma plástica, eu quero me sentir bela, perfeito. E às vezes essas dificuldades são marcas para relembrarmos que nós caímos. E nós tiramos as marcas e crescemos e achamos que somos, não vou dizer a última bolacha do pacote, porque a última não vale a pena, mas é a primeira bolacha do pacote que você tira e come com a maior ânsia. E às vezes nós estamos caindo por causa disso. Onde nós temos que pensar que planejamento reencarnatório, se nós estamos no caminho certo. Porque principalmente no Brasil, a gente vê pessoas falando muito mal do nosso país, que nós vivemos, falamos exageradamente de que melhor é morar na Europa, e a gente pergunta: e o seu projeto?
Por que você nasceu nesse calor infindável de Ribeirão Preto? Por que você quer ir para a Europa para rever e ficar junto com uma neve? Está no seu plano? Está nos seus objetivos? Nós olhamos apenas a parte física. Assim como a gente fala assim, se eu nasci com a minha profissão, seja ela qual for, eu nasci para ser médico, eu nasci para ser um gari, eu nasci para ser um administrador de empresas, aqui hoje nós não olhamos planejamento, olhamos muitas vezes o que se dá mais dinheiro. E dentro da parte médica que hoje muitas pessoas procuram, onde há uma queda muito grande, e Manuel Filomeno de Miranda diz que o retorno é quase sempre 90% de queda de todos nós. Porque nós erramos na planificação aqui, não do lado de lá. E nesse contexto, principalmente no Brasil, nós vivemos uma frase que é praticamente quase de todos nós, que é a frase, eu faço o possível. Se você fala assim, você vai no centro, você dá aula de evangelização, olha, você pode melhorar? A pessoa responde, eu faço o possível. Né? Se você chega na parte médica e você está prestes a fazer uma cirurgia e você pergunta para o médico assim, doutor, vai dar tudo certo? Ele responde, vou fazer o possível. Você já desencarna ali, naquele momento. Em vez de falar, vai dar tudo certo. A gente fala, nós desencarnamos curados. Por que a gente tem que desencarnar curado? Porque nós queremos cuidar do corpo, esquecendo da alma. E hoje a gente fala que na parte da questão da saúde, com tanta tecnologia, a medicina está esquecendo que a tecnologia ela é meio, não é fim. Qual falta nos faz do contato com os médicos, com os enfermeiros? A gente chega nos nossos planos de saúde, passando mal, com uma dor de lado, a primeira coisa que a pessoa pergunta para você, a carteirinha você trouxe? Se você não tem a carteirinha, você não é atendido. Não te pergunta, está doendo? E nós temos que relembrar que nós temos, desde a infância, quando nós passávamos mal, e que às vezes íamos regurgitar alguma coisa, as nossas mães colocavam a mão na nossa testa, não sei se ainda fazem hoje assim, né? Mas nossas mães colocavam, davam conforto e diziam assim, olha, está tudo certo, vai com calma. É essa terapia que nós estamos falando, no nosso planejamento. E o planejamento que nós estamos dizendo, vamos sair do possível, vamos deixar de fazer a nossa reencarnação o melhor possível para fazer tudo o que eu posso, dar o melhor de mim, para que eu possa chegar no retorno pós-planejamento, não dizendo como diz Emmanuel no livro Pensamento e Vida, né? Dizendo que nós nos iludimos no binômio ilusão-desilusão. Iludimos-nos quando estamos no plano espiritual, que a nossa reencarnação vai estar perfeita e eu vou chegar, vou arrasar e vou voltar batendo asas de luz. E chegamos no plano espiritual, nós desiludimos e vimos que não conseguimos fazer nada disso. Então a nossa proposta de entender que nós não somos um amontoado de células. Nós não temos bilhões de células sem saber que há um espírito por trás dela planejado para executar a tarefa deste corpo. Então nós temos que dar uma repensada. Não basta ser apenas transeunte de nosso processo reencarnatório, mas nós temos que ser os melhores espíritos reencarnados para que possamos retornar à espiritualidade com a palma da alegria. Lembro-me aqui, para a gente encerrar, de quando o projeto é bem executado e bem delineado, a narrativa do retorno de Bezerra de Menezes diz que quando ele retorna, e ele estando na sala pós-desencarne, ele ouve vários espíritos gritando, Bezerra, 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 e ele ouve e pergunta-se ao espírito, quem são esses que gritam por mim? Aí o espírito leva ele a uma sacada
e há uma plateia de espíritos aplaudindo, dizendo: todos estes são aqueles que você ensinou o amor de sua existência. Que nós possamos ser assim, para que nós possamos crescer nos nossos lares, nos nossos projetos espíritas, na casa espírita, no trabalho, seja onde for. Nós temos que ser a mesma pessoa no centro espírita, em casa e no trabalho. Se nós chegarmos a ser esta mesma postura, com certeza estamos no caminho certo de realizar o nosso projeto reencarnatório. Agradeço a todos vocês pela paciência, agradeço a Ana, ao Patrick, à espiritualidade desta casa, que sempre nos inspira e que sempre nos permite trazer um pouco daquilo que aprendemos. Para que evitemos a nossa queda, eu agradeço muito a oportunidade de que vocês me conferem pela paciência de me ouvir. Muito obrigado e muita paz. Gratidão, Eunice, por essas palavras, por esse tanto aprendizado, né, sobre planejamento reencarnatório. E é sempre bom ter você aqui na nossa casa, vibrando conosco, estando no mesmo ambiente que nós. Gratidão imensa, meu amigo. E nós vamos dar sequência aqui nas nossas vibrações. Então, todos nós, os que estão em casa, nós convidamos para adentrar o Fonte Viva, que possam estar aqui conosco, ocupando as cadeiras aqui, onde estão os nossos irmãos encarnados. E que cada um que adentra a nossa casa e que está aqui, possa receber da espiritualidade esse foco de luz que os trabalhadores vão colocando na altura do nosso coração e assim bombeando o nosso coração, vai levando essas energias de harmonização para o nosso corpo físico, para o nosso perispírito, e nós vamos nos sentindo harmonizados, nos sentindo bem aqui nesse ambiente, em paz. E essa paz que nós possuímos neste momento, que nós possamos reverter em vibrações de amor aqui para o nosso hospital espiritual, que a nossa mente, a nossa vontade possa liberar de nós esse componente que o Laboratório da Vida Espiritual vai transformando em recursos aqui para o nosso hospital. E nós nos sentimos trabalhadores da Seara do Mestre Jesus neste momento, doando o que nós temos de melhor. E assim é maravilhoso, Senhor, esse intercâmbio de todas as pessoas com quem está passando pela prova e expiação. E agora nós podemos irradiar o melhor de nós para os nossos lares, adentrando pela porta da frente da nossa casa, enchendo de luz todos os cômodos, todos os nossos afetos, os nossos animaizinhos, as nossas plantas, aqueles que estão na nossa casa para aprender conosco, encarnados e desencarnados. E essa lufada de luz deixa o nosso ambiente leve, maravilhoso. E nós podemos agora irradiar todos nós como um feixe para os lares dos nossos parentes e amigos,
principalmente aqueles que sabemos em desesperança, que todas essas energias possam restituir o que falta nesses lares tão queridos do nosso coração. E nós vamos nos juntar de novo em vibrações e irradiações para os lares dos nossos irmãos em Cristo. Principalmente os que passam por provas e expiações. E nós vamos irradiar para as instituições do nosso planeta e em volta dele, nos hospitais, as casas de repouso, casas de apoio, orfanatos, penitenciárias, sanatórios, nossos irmãos em situação de rua, para que todos esses recursos possam chegar até eles, a todos eles. E nós podemos irradiar agora com mais força para os nossos governantes de todo o planeta Terra, principalmente dos países que estão em guerra, que estão em conflito, que tem a guerra da fome, aquela guerra que não aparece na televisão, de outros povos tão irmãos nossos, como a Rússia e a Tchecoslováquia. Senhor, que a diplomacia divina possa permear esses corações para que a paz se faça no nosso planeta, começando nos nossos corações, e que nós possamos vibrar o melhor de nós para esses nossos companheiros que ainda fomentam a guerra. E assim, amigos, que nós possamos depositar no coração de Jesus todas essas vibrações e esse doce amigo, mestre, médico das nossas almas, espargir todas essas energias para a Terra e em volta dela. E nesse momento, nós vamos dando continuidade com o nosso passe virtual. Os trabalhadores podem reverberar essa energia, nos ajudando a atingir aonde é necessário, a toda essa lista de tratamento, aqueles nossos irmãos que trazemos na nossa alma, que trazemos no nosso coração. Então vamos lá, amigos, bem-vindos à sala de passe do Fonte Viva. Vamos realizar esse passe para serenar a nossa alma e o nosso coração, elevando o pensamento ao Pai Maior, com fé. Respire lentamente e profundamente, relaxando, mentalizando em torno de nós luzes coloridas e energias divinas. Roguemos a Deus a presença de missionários do Cristo, trazendo auxílio. O passe inicia-se pela limpeza de pensamentos infelizes gerados pelas aflições do dia a dia. Visualizemos a equipe médica e espiritual em volta de nós, higienizando o perispírito de todas as energias negativas, retirando-as de forma definitiva. Mentalizemos estes sentimentos sendo retirados como folhas secas ao vento, levando para longe, bem longe da nossa mente, do nosso coração e da nossa vida. Agora, sentindo-nos renovados, livres das amarras das aflições, do medo, da desarmonia,
nós iniciamos o recebimento das luzes fortalecedoras. Imaginemos agora essas luzes entrando em nós para fortalecer a vontade e o equilíbrio das emoções. Percebamos neste momento energias de confiança, paz íntima que acalma a alma. Agradeçamos a Deus por tudo que foi recebido e pela paz que sentimos neste momento. E nós aproveitamos esse momento elevado para agradecer a espiritualidade da casa, dirigente espiritual dos nossos trabalhos, por essa oportunidade de estarmos aqui reunidos em nome de Jesus. Agradecer a esses trabalhadores que estão sempre se movimentando a qualquer hora do dia, a hora que nós precisamos deles. Agradecendo toda essa equipe do nosso hospital espiritual, agradecendo aqueles que já estão na espiritualidade e que construíram cada tijolinho desse lugar, para que nós possamos estar aqui hoje, usufruindo dessa casa maravilhosa, daqueles que chegaram antes de nós, que nos ensinaram a trabalhar, a receber as pessoas, a nos conectar com as esferas espirituais. Agradecer também a diretoria da casa, que confia no nosso trabalho. Agradecer a nossa equipe da transmissão, da forma híbrida e da forma online, ao Patrick, ao Felipe, nossos amigos queridos, que fazem o máximo para que tudo dê certo. Agradecendo a presença de todos vocês, dos trabalhadores encarnados, tão amorosos, que faz a casa acontecer. Agradecendo mais uma vez ao nosso amigo Ionísio, que faz parte dessa casa e do nosso coração, por todos esses ensinamentos que aconteceram aqui hoje e pela ajuda grande das vibrações na nossa casa. E agora, amigos, nós vamos escutar o Quanta à Luz, pedindo a fluidificação da nossa água, para que nela tenha o remédio necessário a todos nós. Neste ambiente, descendo.
Mestre, fala ao nosso coração. Quanta luz descendo sobre nós.